Domingueira do Pagode apresenta Grupo Soueto. Domingo, 9 de dezembro, no Frutos Music Bar. Grupo Soueto ao vivo. Alô, alô, galera de Bebedouro. Aqui é o Dado do Grupo Soueto. E no dia 9/12, nós estaremos no Frutos Music Bar. Esperamos vocês lá. Tô sem vergonha. Domingo, dia 9 de dezembro, no Frutos Music Bar. Na abertura, que demais. Pontos de vendas, Centerlar Utilidades, Lanchonete Quero Mais e Promoter. Informações 17-9109-8800. Grupo Soueto. Realização F. Tonini Eventos.